Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vlog de hoje eu vou mostrar para vocês o pedido de uma cliente lá da Shopee. Ela pediu uma capa para botijão, uma capa para liquidificador, um par de puxador de geladeira, esse aqui é o vertical, e um puxador de forno, mas esse aqui foi o único que ela quis com a aplicação da laranjinha. O restante ela quis tudo com a aplicação de flores, tá? Esse puxador aqui, eu coloquei aqui botões, tá vendo? Três botões transparente. Aqui ele ficou com a medida de 24 centímetros por 10 de largura. Fiz todo o, as todas as peças eu fiz no barbante 6. Aqui eu utilizei Anne, é uma cor coral, não, né? Um laranja, acho que é cenoura. Ele é bem vivo essa cor. Aqui eu utilizei o barbante 6. O laranja ou coral, a base central eu coloquei cru e as folhas foram Anne verde mesclado, tá bom? O puxador de forno, a florzinha é bem simplesinha, tá? Aqui ele ficou com a medida de 27 centímetros, a largura é a mesma que essa daqui, 10 centímetros, tá bom? Então, essas aplicações aqui eu já tenho gravado no canal. O puxador de geladeira também, só que é diferente, o modelo dele é diferente. Eu só utilizei esse modelo para combinar com a capa de botijão que ela pediu, que eu vou mostrar para vocês logo em seguida. Então, eu quis tudo combinando, porque leva uma mini borboleta também, tá? Eu quis deixar tudo combinando. Mas as flores, essa folha aqui, a borboletinha, esse botãozinho aqui eu já tenho gravado aqui no canal. Tá bom? Agora eu vou mostrar para vocês estimativa de preço, tá? R$ 40 o par desse aqui, entre 38 a R$ 40. O par do puxador de geladeira vertical. O par de puxador 25 por causa das aplicações, tá? Se fosse simples, ia ficar R$ 20, porque aí fica praticamente a metade do valor do parzinho, tá? Então, aqui R$ 25, 40. Capa para liquidificador, aqui ó, bicolor. Essa capa eu não tenho gravado no canal, eu fiz muitas modificações. Eu fiz ele basicamente igual a capa do botijão. A capa do botijão eu já tenho gravado no canal, mas a capa do liquidificador eu não tenho. Mas em breve eu já vou gravar para vocês, tá? Também feito no barbante 6, cru, coral, laranja. A mesma cor das flores, as mesmas aplicações aqui. Tá vendo? As amarrações aqui atrás. Coloquei as cordinhas aqui para cliente estar amarrando. Ela é aberta, tá bom? Fiz ela aberta para não complicar muito. Toda abertinha. Ela é muito prática, muito linda. São os que eu mais vendo lá na minha loja lá, na loja virtual da Shopee. São essas peças. Vendo muito. Puxador de geladeira vertical, puxador de forno. Essa capa para liquidificador já vendi bastante dela, tá? Vocês podem ver que é o mesmo estilo do puxador. Aqui, ó. Modelo praticamente o mesmo. Só muda essa florzinha aqui, tá? Então, aqui, ó. Capa para liquidificador. Estimativa de preço: R$ 40, R$ 45 essa capa, tá? Eu fiz ela na agulha 3,5, toda ela na agulha 3,5. E aqui eu faço modificações das agulhas. Eu começo com 4, dou continuidade com 3,5 e finalizo com 4. Mas lá no meu canal eu tenho o passo a passo direitinho, tá bom? Essa daqui eu fiz toda na agulha 3,5. Peso 214 gramas, tá? Capa para botijão, estimativa de preço, capa para botijão aberta. Opa, desculpa. Estimativa de preço, R$ 55 a R$ 60. Vendo bastante desse modelo de capa. Aberta também. Mesmo estilo, as aplicações, toda ela mesmo estilo. Eu já tenho a videoaula também no canal dela todinha, tá? O passo a passo. Bicolor. Igual o mesmo modelo da capa do liquidificador, tá? Bicolor também. Essa é coral com cru. Aqui,
Eu utilizo, começo com agulha 4 e aqui eu faço com agulha 5, tá? Aqui para amarrar também atrás. Vou passar o peso direitinho para vocês, tá? A estimativa de preço, já falei. Aqui a parte de trás dela. Boto várias cordinhas aqui para amarrar. Tá vendo? Toda abertinha, ela é toda aberta. O acabamento dela muito bacana. Essa parte aqui para mim é o melhor, que é a parte da aplicação das flores. Eu vendi muito dessa capa, mas muito mesmo, tá? Vou passar o peso agora para vocês. Essa aqui ficou pesando 555 gramas, tá bom? O peso dessa capa aqui. Então, foi um vlog bem rapidinho. Pedido da Shopee. As cores são maravilhosas. Eu quis passar para vocês aqui. São assim, ideias, né? A gente vai criando ideias, vai colocando as cores, vão ficando bem bacana. Esse aqui eu não tinha feito ainda, desse puxador aqui, desse feitio de laranja. Eu coloquei aqui três florzinhas pequenas, para só não, para nesse espaço não ficar vago. Eu coloquei aqui três florzinhas feito na Anne. Ficou muito bacaninha também. A aplicação da laranja ficou muito bonitinho, tá? Utilizada a técnica amigurumi aqui. Ficou assim, eu achei que ficou muito legal. Tá bom? Gostei demais da escolha da cliente. Essa cor aqui do puxador de geladeira, foi a primeira vez que eu faço, que normalmente as clientes me pedem vermelho, que é o que tá lá na lojinha, tá? Mas já vou colocar essa cor aqui na lojinha também, porque sempre que entra uma cor diferente, aí entra uma pessoa para fazer o pedido, porque às vezes a cliente fica na dúvida se a gente fa faz outras cores, aí fica até com receio de perguntar, né? Acaba pedindo sempre as mesmas cores. Mas eu lá na descrição eu coloco, olha, podendo escolher, podendo tá variando as cores, podendo escolher de acordo com o estoque, que às vezes a cliente pode querer escolher, faz o pagamento, aí pode querer escolher uma cor que às vezes é difícil até da gente encontrar, né? Mas eu coloco lá, consultar antes de efetuar o pedido. Mas esse aqui eu gostei demais. Essa cor aqui, coloquei uma cor bem vibrante, né? Um coral bem bonito, tá bom? Então esse foi o vlog de hoje. Eu fiz essas peças todas em 2 dias, produzi rapidinho, tá? Para poder estar entregando em tempo para cliente. Então, espero que todos tenham gostado desse vlog. Se sim, peço que, se puderem, se inscrevam no meu canal, curtem, compartilhem, divulguem com os amigos, com as amigas, tá? Agradeço desde já o carinho de todos que têm me mandado mensagem, os inscritos também, os novos inscritos, os inscritos do canal também, tá? Desde já agradeço por tudo. Até o um próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem com Deus.